Oi, todo mundo. Hoje a gente tá aqui pra falar sobre Felicity. Pessoal, de volta aqui, falando então de uma série particularmente especial para mim. Felicity marcou a minha vida. Tenho uma relação muito especial com essa série. Uma série que eu fiz questão de até a história dos boxes foi de comprar os boxes foi me marcou. Eu tava no penúltimo dia para voltar aqui pro Brasil e vi o box da primeira temporada. Aí falei, ah, vou comprar sempre que eu gostava já da série e corri atrás, comprei os outros três correndo, já tava quase sem dinheiro para voltar, coloquei na mala de mão mesmo para não amassar com cuidado. Foi uma série que me marcou muito. É uma série linda, eu acho, uma série bonita, uma série gostosa de se ver. É difícil você botar um episódio e você não ficar ansioso para ver mais episódios, né, logo em sequência. Mas ela é uma série que conta a trajetória de uma menina chamada Felicity, claro, vivida pela Carrie Russell, que é uma atriz igualmente doce, igualmente é super bonitinha, delicada, menina delicada, exatamente como é o personagem, né? O physique de rôle dela foi muito bem escolhido. A vida dela quando ela sai da high school e vai para a universidade, né? Em Nova York, saindo de longe, saindo de perto dos pais, saindo de perto da cidade onde ela cresceu e crescendo, se tornando mulher. A série acompanha basicamente isso. E é uma série que, para quem gosta de coisa do gênero, não pode deixar de ver. Eu sou suspeito de falar, né? É difícil não colocar uma conotação mais emotiva, né, nessa série, porque me marcou de sobremaneira. Wait a minute. What? I'm just. Oh no, we were. I'm just. No, this I'm isn't. Just gonna. Yeah. Oh my God, I'm leaving. Okay. I should. Yeah. All right, I don't care what you do. Well, I'm leaving. Okay, I'll call you later. There are letters. No, I'll get the letters. Okay. I think it's premium. What? You having a forbidden affair. I'm not having a forbidden affair. Man, I had you pegged for this uptight, no fun, like, follow the rules, kiss ass bore. Well, that's actually much closer to my personality. You and the RA. You just went up like a notch. Bom, então essa série acompanha a Felicity e os amigos dela durante os 4 anos de faculdade, né? Então a gente tem. Na verdade, essa é uma série de coming of age, eu não sei como falar isso em português, mas a gente acompanha o amadurecimento, né, desses personagens ao longo desses 4 anos, né, de graduação. E isso é um diferencial nessas séries adolescentes, né? A gente está muito acostumada com high school e cheerleaders e coisas do tipo. Então, quando essa série saiu, a gente realmente achou muito diferente, tal, e é muito bacana acompanhar, né, essa fase também. Geralmente, o que acontece com as séries é que o pessoal começa no high school e, sei lá, os últimos anos do seriado são com eles na faculdade. Essa série não, é especificamente sobre esse período da vida do jovem. Eu fiquei na dúvida se eu ia dar esse pequeno spoiler, mas como esse spoiler se resume ao primeiro episódio, eu acho que é interessante. Felicity tem um primeiro episódio que é muito legal, a gente acha muito interessante. E ele vai definir tudo que vai acontecer na temporada inteira e nas outras três temporadas. O episódio começa com a Felicity se formando, aquela cerimônia de encerramento, de aquela formatura tradicional que a gente está acostumado a ver de high school americana. E ela tem aquela história de assinar os livros, né? O livro de formatura, onde tem aquelas fotinhas onde se guarda de lembrança, né? Quem foram seus colegas, né? Na sua época de high school. E ela entrega, e ela tem um rapaz que ela tem um crush durante toda high school. Né? O Ben, né, que vocês vão conhecer bem durante a série. E ela pede para esse rapaz, ela tem um rompante, ela nunca falou com esse rapaz, apesar de gostar dele durante esse tempo todo. Ela tem um rompante de coragem
E se dirige a ele e pede para ele assinar o livro para ela, esse livro de recordação. E ela muito nervosa, falando, não, é porque é para onde você vai, o que que acontece? E ele fala assim, peraí, deixa eu escrever aqui, um minutinho só, enquanto eu escrevo. Aí ela fica quieta, assim, aquele jeito, sem graça, gosta do cara, né? E o cara, ó, tá aqui, o livro, legal, e vai embora, né? Vai andando para longe dela. E ela pega, rápida, ansiosa, lê a mensagem que ele deixou, né? E nessa mensagem diz mais ou menos que ele reparava nela durante muitos anos, ele reparou nela. Queria saber, queria conhecer ela melhor, queria ficava imaginando o que que ela pensava. Ela era tão calada, tão introspectiva, e que ele é uma pena que eles não tiveram, não se conheceram durante esse tempo todo de high school. E nisso ela fica escacetada, né? Pô, né, a menina toda certinha, toda. E resolve, num misto de audácia e de tentar fazer uma coisa diferente do que ela sempre fez, que é seguir regrinhas, filhinha do papai e tudo. Ela pega, pergunta para ele, onde, correndo, assim, para onde você vai? Aí ele fala assim: eu vou fazer faculdade em Nova York. E ela, que estava para ir para Stanford, fazer cursar medicina em Stanford, que era o desejo inclusive dos pais, ela joga tudo pro alto e vai atrás desse menino em Nova York. E na realidade é isso que enseja todo o seriado de Felicity. Ela vai para Nova York em primeiro momento por causa dele, mas ela se descobre como pessoa, como mulher, nesse tempo que ela, justamente nessa ida para Nova York. Então, o Ben foi a desculpa que ela achou, né, para ela poder fazer uma coisa que ela achava que ela precisava, ser mais intrépida, né, tomar as rédeas da vida em suas mãos. E foi isso que aconteceu. Então, de um pequeno incidente, você teve aí a mudança totalmente da vida dela, né? Thanks for asking. Oh. Good luck on, you know. Yeah. You too. I'll see you. Okay. So, this is what Ben Covington wrote. Dear Felicity, here it goes. I've watched you for 4 years, always wondered what you were like, what was going on in your mind all that time when you were so quiet, just thinking. Drawing in your notebook. I should have just asked you, but I never asked you. So now, 4 years later, I don't even know you. But I admire you. Well, this makes me sound crazy, but I'm okay with that. So take care of yourself. Love, Ben. P.S. I would have said keep in touch, but unfortunately, we never were in touch. Hey! Where are you going to college? New York, what about you? That's pretty unclear. Claro que ela chega lá e a coisa, a banda não toca do jeito que ela esperava, né? O cara não estava à disposição dela como ela pensou. E aí vocês vejam a série. O que eu gosto na série. Gosto de tudo, praticamente. Eu acho essa série bem perfeitinha, assim, pelo que ela se propõe, assim, é uma das melhores, não tenho o que dizer. Mas acho que o principal é essa coisa dessa personagem principal, que no início, assim, você vai começar a ver a série, ela é, assim, a princesinha, sabe, super bem cuidada pelos pais e tal, então, bobinha, enfim, acaba mudando de ideia para onde ela vai estudar só por causa do garoto mais bonito que escreveu um negocinho ali no livro dela, entendeu? Então ela começa a série como uma bobinha, né? E você vai vendo, assim, ao longo dos episódios, você vai vendo que ela acaba amadurecendo pra caramba. E é ela que resolve problema de vários dos colegas dela ali. Então, esse amadurecimento, acompanhar essa personagem amadurecendo, eu acho bem bacana. Bom, eu tenho, como eu disse no começo, tem várias coisas. Eu tenho uma relação de afeto com a série por vários motivos.
Ela trabalhou no Dean DeLuca, onde eu tenho uma... É um tipo um Starbucks. Aqui no Brasil as pessoas não conhecem muito, mas lá em Nova York é bem conhecido. Então eu tenho uma relação, pô, afetiva com o lugar. Tem até a camiseta até hoje, né, do tempo que eu passei lá. Tem um personagem que eu adoro, que é vivido pela Amanda Foreman, que é a Megan, é a roommate da Felicity, que é um personagem engraçadíssimo. Ela totalmente louca, ela faz o Ica, pratica o Ica, ela é grossa ao extremo, né? Não dá uma resposta que não seja atravessada, ultra pragmática, ultra egoísta, é engraçadíssimo. Esse personagem é muito interessante. A série, nada a dizer. Vejam a série porque ela é diferente das séries de high school, né? E também teria que ser, porque são personagens um pouco mais velhos, né? Já estão na faculdade. E cuida do crescimento dos caras, inclusive profissionalmente, né? A batalha que os caras têm para pagar a faculdade, o mundo acadêmico lá, quem quer ver como é que é. Tem muita peculiaridade de vida em faculdade. Lá nos Estados Unidos, vida nos dormitórios. E o Icing on the Cake se passa em Nova York. Pra mim, não preciso dizer nada, né? Melhor lugar do mundo. Difícil dizer uma coisa que eu não gosto. Acho que a última temporada, né, como toda a última temporada de toda a série, foi um pouco mais chatinha que as demais. Né? Acho que acaba um pouco o assunto, eles começam a colocar umas... Enfim, inventar ali uns incêndios, umas coisas pra ver se dá audiência e tal. Então foi um pouquinho exagerado ali. E pra quem já viu, né, o último episódio, assim, é uma coisa muito estranha. Eu acho que merecia um final melhor essa série. Bom, mas é isso. Bom, a Tati falou exatamente o que eu ia falar. Acho que a série se perdeu na última temporada. Pela qualidade da série, pelo que ela foi nas três primeiras temporadas, né? O Senior Year, ele tinha que ser realmente melhor e poderia ser melhor. Inclusive, pelo produtor, o diretor em alguns episódios, que é o J.J. Abrams, eu acho que, e o Matt Reeves, são os criadores, né, da série. Para quem não sabe, J.J. é o que criou Lost. Então, acho assim, tinha a qualidade, o cara conseguiria fazer uma coisa melhor. Não sei se ele já tinha... o J.J. faz muito isso, né? Ele começa a fazer a coisa, se empenha, de repente ele larga. Ele fez isso em Lost, ele fez isso em Alias. Ele tem essa coisa, não sei se ele enche o saco, mas a série, pô, sem dúvida, merecia um final de quarta temporada melhor. Ele fez uns experimentos lá, tem umas loucuras lá. Né? Tem um episódio que eles ficam pequenininhos, né? Você lembra? Na casa de bonecas. Twilight Zone, né? Eles fazem um episódio... tem gente que eu acho que vai adorar, mas eu achei que a série merecia uma quarta temporada melhor. Bom, enfim, vejam vocês. Bom, veredito, vejam. É sensacional. Pra quem gosta de série adolescente, drama adolescente, certeza que vocês vão gostar. É uma série diferente de tudo que tem por aí hoje em dia, tá? E mesmo pra quem não gosta de série adolescente, a temática é bem diferente. Eu acho que vocês vão gostar, sim. Público feminino, pô, não deixe de ver a Felicity. Eu acho que, assim, quem tá na idade dela, tá começando, adolescente, se tornando mulher, assim, pô, vai se identificar com muitas coisas que acontecem. A relação dela com os rapazes na série, né? Os protagonistas, né? Os principais, o Noel e o Ben. Fica sempre rondando a vida desses dois, afetivamente ela não se decide, tem uma série de altos e baixos, a dificuldade dela em escolher uma profissão, a relação dela com os pais, como muda, a independência, a vida dela que saiu de uma situação estável, tranquila, foi para uma situação totalmente distinta. Enfim, Felicity é uma série para você ver e guardar. I may have been a little, you know, I was having kind of a confusing time last week. Yes, it must be confusing trying to fight all these feelings. I'm not fighting any feelings. Okay, denying them, whatever. But eventually you're gonna realize that you want me back, and I just hope for your sake that when you do, it's not too late. I'm gonna go find another lab partner. Yeah, good luck with that.
É uma sériezinha sensacional, assim. Eu me emociono toda vez que eu vejo. De fato, a gente está revendo agora, né? Eu e a Tati, a gente aproveitou para rever essa série. Já há muito tempo, já fazia muito tempo que a gente não via. E é uma delícia, sabe? Vejam a série. Então, semana que vem a gente volta com outro podcast. Beijo pra todo mundo. Até a próxima, pessoal.